O som podia entrar. Apaga isso, vá, apaga isso. Mas não corta mais nada. Fica assim, se ficar mal, fica mal. Isso, o objetivo não é ficar bem. Não é muito bom. É só assim que eu também morro errado. Esse não vai ser nada, o que é que é? Senta, Sara, senta, não dá conta. Canta. Não quero. Cantamos. Vai sair do estúdio. Olha o cromo como é que está a talhar. Raiva é o que me preenche a cada momento. Largada a própria sorte, idade de nove, pai morre. A mãe foi dentro. Tenho fome, estou sedento, estou confuso, estou ciente. Estou sozinho para sempre, estou confuso, mas aprendo. Ei, pá, não esqueci o mão. Eu não pedi. Vida da vez. Para ficar assim, todos estão a assistir. O que sentem por mim? Ei, ódio, ódio, ei, indiferença. Minha sentença, nascença. Tá-se bem, oh, vamos lá. Tá de cuidar, né? Tá de cuidar. Já sei o quê? A versão. Remix. Em nome do pai, o filho vai comprar droga esquina. Em nome da mãe, a filha vende o corpo pra gente fina. Em nome do satanismo, se fazem ritos com fetos. Em nome da fé, ainda há mulheres que são objetos. Em nome da. Em nome de macacos comendo as bananas. Em nome de. Ok. Cala a boca. Essa é batota. Mentirosos. Show. Quem diz que ele existe e que acredita a sério? Usam pronomes em vão, provocam confusão. Distorcem verdades, criam realidades. A qualquer preço querem todos alcançar liberdade. Então regras absurdas, inventam coisas ridículas. Como promessas, rituais, sacrifício. Duvido. Também para sofrer, Hipócritas. Dizem algo, mostra o contrário. Hipócritas. Só querem o próprio bem. Mentirosos. Prometem, mas nunca entregam. E a nós, o vosso reino. Os que se diz, hipócritas. Epa. Só uma mama agora. É isso. Dois, dois, zeros, um. E a base revolucionária está de volta. Olha para essa gente que os porcos se desespera. Olha para esse cotidiano homicida que não se altera. Isso chama-se holocausto, conta gotas. As tuas necessidades são esquecidas depois que voltas. Quem se importa, quem se preocupa com a nossa vida? As panelas estão no fogo, mas não vemos comida. Não vemos comida, estamos roubados. Radiografia da miséria, e vias sanguíneas são entupidas de mentiras até as artérias. O resto não sei. Não, cada estação. Tá fofo.